Aqui nós temos, estamos no Museu Pietro Baldi, onde tem todo o seu acervo, ou seja, toda a sua vida, desde a infância até a sua desencarnação. Neste armário aqui, nós estamos vendo a sua família, a sua infância. A família aqui na prateleira de cima, ali é a cidade de Folinho, ali é a cidade de Folinho. Aqui é a família de Pietro Baldi. Aqui o pai de Pietro Baldi, a entrada do palácio, ali é Aureo Baldi. Aqui deste outro armário, nós estamos vendo o Baldi pequenino no colo do João, irmão dele. Também aqui o Baldi com o uniforme da escola. Ao lado, o colégio onde ele fez o curso elementar. E aqui embaixo nós estamos vendo o liceu onde ele estudou, onde ele fez o curso de liceu. E embaixo, ainda na mesma prateleira, ou melhor, nós estamos vendo ele de uniforme com a irmã dele, Maria. Ele estudando em Roma, aqui estão me formando no curso, são no curso ginasial em Roma. Os pais mudaram-se para Roma. Embaixo, duas grandes obras que não são inéditas, não serão publicadas, porque fruto de pesquisas de 5 anos no campo da ciência, da filosofia e da religião. Passando para esse outro armário, nós vamos vendo uma série de fotografias de Pietro Baldi. Ele, em diferentes épocas, portanto, de acordo com a sua idade. Lá no fundo, temos o Palácio Aureo Baldi, com 80 dependências. E ali a capela Nossa Senhora da Conceição, que existe dentro do palácio onde havia os ofícios religiosos. Aqui a Praia de Falconara, aqui, ali o Baldi, acompanhado de um amigo, quando foi aos Estados Unidos, o prêmio de uma viagem que ele ganhou pela brilhante tese que ele defendeu a expansão colonial comercial da Itália para o Brasil. Vamos para esse outro armário e entramos já Pietro Baldi com a família. Pietro Baldi terminou o curso universitário e depois da viagem aos Estados Unidos, ele retornou e casou-se. Um casamento orientado pelos pais. Ali está a Maria Antonieta, ou melhor, a Antonieta, esposa de Ubaldo, com seu filho Francisco. E aqui as diferentes fotografias da família, Ubaldo acompanhado da esposa ali sozinha, ali o Francisco só, foto do Francisco, ali diferentes fotografias dele em diferentes épocas da sua vida. Nessa fotografia, nós estamos vendo aqui o Baldi dirigindo um carro de guerra, um carro para levar oficiais para aqui ou para ali, de acordo com a necessidade. Aqui o Baldi uniformizado. Aqui embaixo nós estamos vendo Pietro Baldi e o Baldi no seu escritório, e no fundo tem o mapa do Brasil. Ele tinha um vínculo com o Brasil desde que defendeu a sua tese e colocou o mapa no seu escritório. Ali um psicanalista que foi amigo de Pietro Baldi. Aqui nesse outro armário, nós estamos já
com muitas outras fotografias, no fundo, o Gúbio, ou desculpe, Módica, onde o Paulo foi lecionado a primeira vez. Aqui em cima, as obras de Pietro Baldi, em diferentes línguas, em italiano, espanhol. E ali, a Catedral São Francisco de Assis, em Assis, onde o Baldi escreveu Paixão, que se encontra no livro Acesa Mística. Aqui mais fotografias, aqui embaixo fotografia de Pietro Baldi, no meio dos professores e alunos em Gúbio. Então, temos aqui assim a obra. Nesse canto aqui, nós temos a máquina, onde o Baldi usou quando esteve aqui em Gruçaí conosco, ficou em nós, em nossa companhia, durante o verão de 1964, e usou essa maca, essa cadeira, essa mesa, ali o gravador usado por ele. Aqui, estamos aqui, a estrada da Via Ápia, onde Pietro Baldi, na época de Simão Pedro, saía de Roma, acompanhando um menino chamado Nazários, que é relatado naquele livro Nazários, Pietro Baldi Nazários. E ele saía por essa estrada chamada Via Ápia. E Cristo apareceu a ele, e ele é uma luz imensa, e ele logo identificou que era o Cristo, e perguntou a Cristo: Covades Domine, para onde vai, Senhor? E ele respondeu: Vou para Roma para ser crucificado de novo. Pedro entendeu e retornou a Roma, e aí foi crucificado. Só pediu que fosse cabeça para baixo, porque não era digno de ser crucificado como Cristo foi. Ali o Pietro Baldi, São Francisco de Assis, e o Cristo pintado naquela parede por Alexandre Herrmann. Alexandre Herrmann pintou aquele Cristo, e o Baldi se afinou muito com aquela pintura. Ela doou ao próprio Pietro Baldi. Foi pintada a linha Molinet. Aqui nós temos várias fotografias, vários postais em que o Baldi tinha guardado dentro dos seus pertences. Postais que recordam suas vidas passadas. Isso é muito importante, como de São Pedro, como de Frei Leão, como de São Francisco de Assis, de quem ele foi companheiro no século XIII. E ali o Novo Testamento, com a caneta que ele usou, o Novo Testamento, ele tem uma história muito interessante no Novo Testamento, em que ele estava com esse testamento no bolso, sempre o carregava com ele, e ele lia a passagem da crucificação de Cristo e começou a chorar. E eu perguntei, porque eu estava em companhia dele em São José dos Campos, na fazenda Doutor Raul. Eu perguntei: por que choras, professor? Ele disse: fui muito comovido com a paixão de Cristo. E aqui na lateral, ali na lateral, está Pietro Baldi em Paris, na Torre Eiffel. Ele foi a Paris para identificar reencarnações dele na França. Embaixo, aqui embaixo, nós temos da mesma forma outros retratos. Aqui embaixo, nós temos outros retratos com os mesmos objetivos. Aí nós temos sempre fotografias, sempre postais, fotografias misturadas com postais, e ele guardava, e vieram aqui para a nossa, vieram para o museu.
vamos dizer assim. Aqui em cima, desse armário, nós temos os originais das mensagens de Pietro Baldi. Ele recebeu 7 mensagens, que se encontra no livro Grandes Mensagens. Mensagem do Natal, mensagem da ressurreição, mensagem do perdão, mensagem aos homens de boa vontade, mensagem aos cristãos, mensagem da paz e mensagem da nova era. Ali Pietro Baldi, com os pescadores. Aqui, Pietro e companhia dos pescadores, na ilha de São Sebastião. Ali Pietro, ali a entrada da casa onde ele morava, em Gúbio. Ele morava em Gúbio. A casa de Gúbio está aqui. Ela é na aba de um morro. E tinha uma rua por trás, onde ele entrava e descia todos os dias, quando ia trabalhar ou quando ia fazer caminhada. Assim está aí, em síntese até agora, a vida de Pietro Baldi. Ainda Pietro Baldi na Itália. Como estamos vendo, há muitas fotografias aqui nesse museu. Daqui continuou Pietro Baldi, pertences de Pietro Baldi, na Itália, que vieram aqui para o museu. Pertences pessoais, evidente, né? Esses pertences pessoais constituíram objetos de fotografias, fotografia dele, fotografia relacionado às suas reencarnações. Aqui temos máquina de fotografar, que ele foi um grande fotógrafo. Bateu aquelas, todas as fotografias que tem aqui no museu, fotografia feita com arte, com amor. Ele fazia, porque ele era um profissional nessa área. Ele mesmo revelava suas fotografias. Portanto, era um grande fotógrafo. Veja ele ali embarcado numa bicicleta motorizada, que era o veículo da época. Também onde ele se deslocava para ver a família. Trabalhava em Gubi e a família morava em Perugia. Ele ia assim, ele ia de Perugia, de Gubi para Perugia, numa bicicleta motorizada. E aí está. Vamos agora entrar nesse lado aqui, seguir esse roteiro aqui. Aqui novamente, fotografias dele. Interessante essa igreja aí, a Igreja São Pedro, onde ele morou, em Módica. Ele morou em frente a essa igreja. Igreja de São Pedro. Aqui nós temos, novamente, aqui nós temos a residência onde ele morou. Igreja de São Pedro, fotografias dele e de outras pessoas que ele gostava. Aqui, onde ele morou, em Spoleto, quando fez o liceu. Ele morou aí. Aqui são diferentes fotografias de diferentes locais. E de grupos também, aqui já temos fotografias novas de nossa viagem à Itália. Estivemos na Itália em 1986, comemorando o centenário dele e buscando dados para escrever a biografia, que o fizemos no livro
grandes mensagens. Portanto, aqui são fotos de nossa ida à Itália. Fotos muito, muito sugestivas e históricas ao mesmo tempo. Nessa outra estante aqui, nós vamos ver já o balde no Brasil. Isso tudo no Brasil. Ali, o prédio, o edifício onde ele morou, num apartamento de cobertura, doado por Benedito Zancané. Isso é fundamental. Aí esteve aí Pietro Baldi, fotografias dele. Portanto, todos aqui no Brasil, na Praia de São Vicente, na Praça 22 de Janeiro, onde o Marcelo esteve, ali Praça 22, aí é o Baldi no Brasil, em companhia. Aqui, já, nós vamos ver a certidão de óbito. É o Baldi que desencarnou. Foi para o Brasil em 52 e morreu em 72. Uma morte esperada, porque anunciou com muita antecedência que ele ia desencarnar em 1972. E assim aconteceu. Ali naquela fotografia escura, estou eu acompanhado de Pietro Baldi. Ali, o escritório dele, a cama, o escritório, aqui, a sepultura, a lápide em cima da sepultura, oferecido por Alessio Galati. E aqui nós visitando o túmulo de Pietro Baldi, acompanhado de amigos. Nessa outra fotografia, nós vamos encontrar a morte de Pietro Baldi. Pietro Baldi, já no fim da sua vida, fotografia de 1968. Aqui, Pietro Baldi acompanhado da família, filhas, aliás, filhos e netas, esposa. Aqui o edifício onde ele morou novamente, família. O Baldi aqui escrevendo, com 68 anos de idade, portanto, ele desencarnou em 72, foi em 1968. Aqui, toda a família de Pietro Baldi, família completa, com fotografias, acompanhado de esposa e neto, filha, acompanhado de amigos. E assim, esse número grande de fotografia que nós temos aqui. Aquela fotografia ali foi tirada antes de ele vir para o Brasil, em 1952, ainda na Itália. Lá é o porto de Gênova, de onde ele partiu num navio Augustus. Lá o navio, aqui o porto de Gênova. Eis aí a vila de Pietro Baldi. Vamos ver essa obra de Pietro Baldi, publicadas, né, em espanhol, em português e em italiano também. Temos até uma tradução da Grande Cine sem árvore. Aqui embaixo, as fotografias de 1900,
as fotografias de 1951. Ali a chegada a Campos, aqui é o avião onde ele desembarcou, no Galeão, 22 de julho de 1951. As fotografias todas, todas elas ligadas a 1951. Embaixo são alvos de fotografias que estão aí, que são muitos os alvos de fotografia. Nós temos muitas fotos aqui. Estamos aqui com centenas de fotos. E aqui também nós vamos fazer o tempo da obra em italiano, em português, e novamente muitas fotografias de 1951. Muitas fotografias. Embaixo, nós começamos a encontrar os originais da obra de Pedro Bal. Todos os originais estão aqui no museu. Aqui estão cada livro, o livro, todos eles, tanto vai da Itália como do Brasil, originais datilografados e revisados por ele. Aqui, neste armário, a gente vê as fotografias, as obras, as fotografias. Aqui em Brasília, 1966, sendo saudado por deputado, saudado por amigos e saudado por quem nos perdoou, doutor Manuel Emílio da Silva. Aí são os baús. Andando mais um pouco, nós vamos encontrar a obra toda em português, publicadas por nós, ou seja, pela editora atual e anterior. Antes da publicação, primeiro pela Fundação Pietro Baldo, que era nossa mesmo, depois Instituto Pietro Baldo, que até hoje distribuído pelo Instituto Pietro Baldo, e os direitos autorais pertencem à Fraternidade Francisco de Assis. Fotografias. Aqui, por exemplo, eram fotografias da casa onde ele esteve conosco e não saiu. Permaneceu aqui no verão de 64. E uma série outra de fotografia, embaixo ainda continuam os originais de livros, porque são 24 livros, 24, portanto, originais. Continuamos aqui, ainda com as publicações em português, aqui, com fotografia, fotografia da esposa, fotografia de Ubaldo, aqui a fotografia muito sugestiva, feita pela revista O Cruzeiro, em que ele tem a mão na testa, como que observando, pensando. Aqui é o interior do Palácio de Ubaldo. Veja como o palácio era rico, de afresco. Um palácio que tinha 80 dependências e todas as dependências eram com afrescos, era um palácio riquíssimo. Em cima, nós temos aqui aquela imagem do Santo Sudário, de cima, aqui em cima. E à esquerda, à nossa esquerda, ali à nossa esquerda, nós temos uma pintura feita por Sagan, um pintor espanhol, que pintou o balde contemplando a evolução, que parte desde o homem primitivo até o paraíso, ou seja, até o sistema, mostrando assim a evolução da humanidade, ali, naquela fotografia. Um livro fantástico, A Nova Visão do Cristo. E a fotografia, aquela ao lado, feita pela revista Cruzeiro,
mostrando que ele é um grande pensador. Aquele lá é o mapa da Umbria, toda a Umbria. A Umbria contém muitas cidades. A Umbria é como se fosse o estado aqui no Brasil. Assis, onde o Balde viveu. Folinho, onde o Balde nasceu. Se nós temos Búbio, onde o Balde morou durante todo o seu período na Itália. Búbio, Assis, Úmbria e Folinho são as quatro cidades principais da vida de Pietro Balde. Aqui nós temos ali o quadro mostrando, mostrando o diploma dele em jurisprudência, lá em cima. E aqui embaixo o diploma dele para, como professor de inglês concedido pelo Ministério da Educação da Itália, para poder lecionar inglês, o que aconteceu quando ele foi em Búbio. Assim, acreditamos nós e demos uma visão geral do Museu Pietro Balde, sem entrar no detalhe, como já dissemos, fazer detalhe disso significa o Museu de Professor José Amaral, no livro Nazários e Pietro Balde, o senhor fala bastante da em que essa estrada Pedro retornou com teve a visão de Cristo, estava com Nazários e depois dessa visão eles voltaram novamente para Roma e depois disso Pedro foi martirizado. Realmente Pietro Balde foi apóstolo Pedro? Existe? Sim. Ele confirmava isso? O que ele dizia, sim, a respeito dessas coisas? Sim, está no livro História de um Homem, no último capítulo, A Chegada da Irmã Morte, onde ele tem uma visão em que ele mostra que ele foi apóstolo Pedro, mas não diz claramente, diz apenas embaixo. Aquele ficar apenas preso à forma não entenderá essa visão. O que significa que a substância, o conteúdo da visão, era a sua reencarnação no primeiro ano da era cristã. Ele também mostra a história de um homem que ele foi Francisco de Assis. Desculpe. Foi Frei Leão, companheiro íntimo de Francisco de Assis. Daí a sua íntima ligação entre Cristo e Francisco de Assis. Ele era um verdadeiro apaixonado pelas ideias franciscanas e apaixonado pelo Evangelho que tinha como instinto. Isso, na verdade, é uma recapitulação do seu passado, de sua história e na história da humanidade. Porque as grandes almas que vivem aqui nesse mundo e que trazem grandes missões, como Simão Pedro, junto do Cristo, João Evangelista, junto do Cristo, e que foi o único apóstolo que não foi martirizado, portanto, já seu cálice estava, portanto, quase que esgotado, mas depois essas almas têm um compromisso, muitas vezes, de voltarem à Terra para ajudar a humanidade. E aí o mundo precisava de que São Francisco viesse, que João Evangelista
que é o mesmo São Francisco, viesse à Terra para quê? Para mostrar que a Igreja precisava voltar ao Evangelho, que a Igreja estava ficando muito materializada. E ele traz, então, a mensagem espiritual de renovação da Igreja. Esse foi o grande papel de São Francisco. Foi até o grande papel dos ideais franciscanos. E ele não veio sozinho, ele veio com uma série de discípulos, e talvez aqueles mesmos discípulos de Cristo que eram afins com ele, e um dos discípulos mais ligados a João Evangelista foi o Pedro. Isso nos mostra Atos dos Apóstolos. E mostra também aquele livro de Emmanuel, Paulo Estevão. Quando São Francisco vê a Terra, ou quando Frei Leão, vamos dizer assim, vê a Terra, uma pessoa de São Francisco de Assis, é natural que Pedro também viesse em companhia para continuar a obra franciscana e para assimilar aquela ideia franciscana para o futuro. Quem sabe escrever a obra que ele escreveu de 24 volumes, que está assim recheada das ideias franciscanas. E o senhor, nessas reminiscências, se reconhece como Nazários? O senhor, por meio de subjetivos, consegue captar alguma coisa disso? É uma coisa um pouco difícil, né? O que podemos dizer é afinidade. Se afinidade é revelar no passado, é claro que no passado estivemos juntos, Pedro e eu. Porque nessa nós tivemos muita afinidade. Tanta afinidade que nós escrevemos aquele livro Pietro Baldo Nazários, que é o encontro de Pietro Baldo e de Simão Pedro com Nazários, ou melhor, Nazário em companhia de Simão Pedro na estrada da Via Ápia. E é muito natural que essa afinidade venha, assim como São Francisco, assim como Frei Leão, vem em companhia de São Francisco, para fixar os ensinamentos do santo neste mundo, é muito natural também que eu tenha vindo com esse objetivo para continuar divulgando essa obra. Ok. Acabou a bateria bem na hora.